É hora de falar da Dani Modas. Atenção você que está acompanhando a Up TV, que é um look interessante. A Isa está conosco hoje. A Isa está vestindo a Ampla Farm, o Amplo Farm, com cinto para marcar. Ou se você preferir, pode tirar o cinto, ficar à vontade, com a bolsa da Coach. E ainda, linda bolsa, gostou da bolsa? Temos ainda o sapato Beira Rio por R$ 98,90 à vista e outras cores desse sapato da Beira Rio. Mas, lindo vestido da Isa, mas eu tenho certeza que você está se perguntando, Rogério, cadê a Dani? É a boa pergunta. Dani, cadê você? Rô, eu tô aqui no masculino com ala chiquérrimo de Aldene, total jeans. Essa jaqueta bafônica da Coach, olha atrás, gente. Que chique, é diferentaça, né? A camiseta mais estruturada da Calvin tem cores só R$ 148,90. O jeans também da marca tem mega elastano. Pensa num conforto, você não vai querer sair dentro dele. E o tênis é da Coach. Jeans também para completar o look. Arrasou, né? Agora é com você, Rô. Muito bem, Dani. Você mostrou um look interessante. Agora voltamos com a Isa, que está com o macacão da Farm. Olha só que macacão lindo. Temos também a bolsa da Calvin Klein, que combina com o macacão. Gostou da bolsa? Agora preste bem atenção neste tênis da Dumont. Que tênis lindo, né? Você encontra tudo aqui na Dani Modas para você e para todo mundo. Dani, tem mais look. Vamos conferir. Gente, agora uma proposta mais cool, cheia de personalidade, de estilo. O moletom do Alan, ele é mestre da Calvin, lindo, né? O jeans também na marca, mas pega esse relógio, Oriente, chegou, coleção nova, tá incrível, um mais lindo que o outro. E esse tênis da Adidas, pensa num conforto maravilhoso, cor ótima também, pra você arrasar. Meninas, chegou a coleção nova da Beira Rio de botas, que tá assim um escândalo de linda, e os preços estão maravilhosos. Pega aqui que já tá aqui, ó. R$ 107,90 nas duas cores. Aqui, ó, R$ 170,90 coturninho maravilhoso. Agora essa parte aqui, tudo R$ 143,90 com amarração coturno, mais diferenciado no elástico. Aqui nas duas propostas de cores, incrível, né? Dá pra levar um de cada, não dá, Rô? Dá pra levar um de cada. E falamos das botas. E o seu look, ah, Dani, que tá lindo? Eu já quero ele pra mim, amei. Vamos, ah, lindo. Ah, gente, olha só. É uma jaqueta jeans da Lança Perfume, pega essas costas com essa etiqueta maravilhosa. E aqui é um body da Lança. Gente, o preço tá incrível. O body com essa família de estampa perfeita. E esse short alfaiataria, pode usar ele mais compridinho. Olha que bacana. Ai, Dani, acho curto. Então tem duas propostas. Essa bota é a que eu acabei de mostrar, da Beira Rio, de R$ 143,90. Incrível, né, Rô? Preço bom. Vamos falar de bolsa agora? Fala de Olha bolsa. Esse aparador lindo da Calvin Klein. Tá com lindo. Preço incrível e perfeito. Cada bolsa linda, né? Muito bem, tem mais looks também, né, Dani? Tem, olha só que demais que tá a Isa, apaixonada pela cartela de cores invernais. Gente, olha esse macaquinho da Farm. Lindo, você pode lindo, usar lindo. Ele assim, soltinho, você viu, Rô, que legal? Uh-huh. É, cinturinha marcada, soltinho, aí tá uma pochete pra marcar, ficou demais. A bota em couro da Dumont, só R$ 269,90. Agora, legal. Olha esse look, eu já quero ele pra mim. O cropped é Farm. Lindo, né? Ele fica no cos da calça, a bolsa é chainsaw e olha essa flare, que fantástica, veste demais, é da Lança. Linda também. Agora ela vem toda linda, estilosa, comfy, o moletom, olha que desenho da boca, com o olho super chiquérrimo, é da Coach. O short moletom é da Calvin e esse tênis tem cores, só R$ 98,90. Repita o preço para o pessoal entender. R$ 98,90, maravilhoso. Maravilhoso. Né? O que mais, Dani? Vamos lá. Eu amei real esse look. É um vestido t-shirt da Calvin, R$ 116,90, tem tamanhos, a bolsa mega usual é Coach e o tênis é Visano, também tem cores, viu? Várias cores. Aproveita, passa o endereço para quem está acompanhando em casa. Rua João Benes, tem 560 aqui no São Vito. Dani Modas, vem conferir que vale a pena. Corre para cá.